Uma subida dela monumental para Pacheco, que vai apontar o canto. E aqui está o Benfica, quatro cantos, o Sporting agora a beneficiar do seu primeiro pontapé de canto, já lhe havia dito. E três homens junto à baliza. E depois Fox para o segundo posto. Neno e golo! É gol. Falhanço e o golo! Figo! A inaugurar Figo aos 28 minutos e meio no primeiro canto do Sporting. Pé no ar de futebol nesta partida. Não está nada mais o jogador russo. O nível do remate. Abel Silva, Benfica a acelerar um pouco o ritmo. Nelson no apoio. Rui Costa. Tentando de longe. Grande defesa. Refira-se para a banda do Benfica. Depois, bem ali, recuperando. É Rui Costa. João Pinto, espaço para a progressão. Vamos ver o que vai fazer. Grande defesa. Costinha. Segunda excelente defesa. Veloso. Muito, adiantou muito. Conseguiu ainda recuperar. Quartz. Para a entrada de João Pinto. Apoio de Quartz. E Urano. Recosta. O tiro. Bem, fica agora nos últimos 5 minutos. Finalmente, surgiu. E ao final da primeira parte, a reportagem no Ralvado com Francisco Figueiredo. Acabou por falhar por duas vezes o remate. Olha, Gabriel, só uma informação. Carlos Jorge e Leão. Rompeu em força com essa área e depois ficou isolado, saiu, esperou bem a saída de Costinha e repôs a igualdade. O Sporting tinha dificuldades na liga dos centrais, já na primeira parte havia de mudar. Era tapada para Juran, rompendo muito bem, vamos ver, ainda espaço ali e depois o seu melhor pé, o esquerdo para o fundo da malha. Já lá Paulo Torres, repara. Sempre em movimento, excelente gesto técnico por banda do ucraniano. Ali a fazer-lhe a mancha, Costinha, a bola no túnel, para o fundo da malha. Vamos ver se há posições agora. O momento do passe é que vai para contar. Aí está o passe, não há fora de jogo de Jura. Jura foi sim, mais rápido as costas de Stan Fox, que é o homem que lhe faz a marcação. Rompeu, ganha o espaço e depois sempre em movimento. O tiro. Tem sido um grande esteio na defesa do Sporting. Exato, tem sido importantíssimo. Helder agora ficou atrás. Costinha, muito bem. Colocou. Mas é isso. Tiro!
marcado este golo. É 38 de 39 minutos. O Benfica para a posição de vencedor. Vamos ter oportunidade. Costinha batido. A bola entrou, venceu entre o primeiro posto e a sua posição do terreno. É um grande remate de Isaías, de facto. Sétimo golo de Isaías, o primeiro Benfica. Passa aqui do pé direito. A bola saltou e Costinha não chegou lá. Foi entre ele e o posto. Vamos ver de novo para observar. Toque já está batido. Costinha bem se estirou. Eu parece-me que Costinha não tem responsabilidades. Costinha estirou-se muito bem. Foi lá. A bola sai muito bem colada à base do posto. É um belo gol. Um belo pormenor o trabalho de Isaías a dominar a bola com a coxa. E bom, depois a deixar para o bem. Costa certamente vai tentar sair de imediato ao encontro de Carlos. Vai sair. Quem conseguiu? Vamos já com o Coroado. Vai apitar para acabar. Final da partida, vitória merecida do Benfica com o Sporting. Foi, e eu vi ali, foi o Tony, muito esportivamente, a ir cumprimentar Figo, porque provavelmente, no seu entender, terá sido o melhor jogador da equipa do Sporting. Mas muito suada. E cabe também aqui, muito festejado. Cabe aqui também prestar homenagem ao professor Carlos Queiroz, excelente desportista, da dividência, de facto, ao merecimento Tony da vitória da equipa do adversário. Buscar linha. Muita vitória. Os jogadores foram inestimáveis, porque o futebol realmente muitas vezes ele é ingrato. E estava a ser na primeira parte, porque o Benfica tinha tido situações para ter outro resultado que não aquele. Portanto, não havia razões para que estivéssemos de cabeça baixa pela forma como eles estavam a bater, só poderia haver um resultado. E acha que neste final dos 90 minutos fez-se justiça? Fez-se, mas há uma palavra ao adversário, um adversário que se bateu de uma forma digna, que se viu reduzido a 10 unidades, que mais tarde fica reduzido a 9 unidades, porque é incapacidade do cadete, mas lutando, dignificando a nossa vitória, porque até ao último minuto o resultado foi sempre uma incerteza.